If you ask me, Paulo, what is in being in the world, in you, that calls your own attention to you, I said, I would say to you that I am a curious being. That I have been a curious being. But in a certain moment of the process of being curious, in order to understand the others, I discover that I have to create in myself a certain virtue without which it's difficult for me to understand the others. The virtue of tolerance. It is through the exercise of tolerance that I discover the rich possibility of doing things and learning different things with different people. Being tolerant is not a question of being naive. On the contrary, it is a duty to be tolerant, an ethical duty, a historical, a political duty. But it does not demands from me to lose my personality. Even though it is for me, and it would be for me also a great honor to be understood as a specialist in literacy, I have to say no, because my main preoccupation since I started working 40 years, almost 45 years ago, my main preoccupations had to do with the critical understanding of education. Of course, thinking of education in general, I also had to think about literacy, which is a fundamental chapter of education as a whole. Nevertheless, I also had experiences, strong experiences in the chapter of adult literacy, for example, in Brazil and the out of Brazil. But the more I think of what I did, what I proposed, the more I understand myself, much more as a thinker and a kind of epistemologist proposing a critical way of thinking and a critical way of teaching, of knowing to the teachers in order for them to work differently with the students. Who says that this accent or that this way of thinking is the cultivate one? If there is one which is cultivated, this is because there is another one which is not. Do you see? It's impossible to think of that without of language without thinking of ideology and the power. I defend the duty of the teachers to teach the cultivated pattern, and I defend the right of the kids or of the adults to learn the dominant pattern. But it is necessary, in being a democratic, tolerant teacher, it is necessary to explicitly,
to make clear to the kids or to the adults that their way of speaking is as beautiful as our way of speaking. Second, that they have the right to speak like this. Third, nevertheless, they need to learn the so-called dominant syntax for different reasons. That is, the more the oppressed, the poor people, get the command on the dominant syntax, the more they can articulate their voices and their speech in the struggle against injustice. I am now almost 75 years old, and sometimes when I am speaking like now, I am listening to Paulo Freire 40 years ago. Maybe you could ask me, but Paul, look, then you think that you did not change? No, I changed a lot. I change every day. But in changing, I did not change, nevertheless, some of the central nucleus of my thought, of my the understanding of my own presence in the reality. That is, how, for example, could I change the knowledge which make or the experience which makes me know that I am curious? No, I was a curious boy, and I am a curious old man. That is, my curiosity never stops. Maybe in the last moments of my life, I will be curious to know what it means to die. My philosophical conviction is that we did not come to keep the world as it is. We came to the world in order to remake the world. We have to change reality. Good afternoon. Boa tarde. Excuse me, I'm going to... Boa tarde. Eu vou tirar minha máscara por enquanto. Antes de começarmos,
alguns anúncios. Este evento conta com o apoio da equipe de tradução da NSF, Ana Casales e Márcio Cibanto, interpretando simultaneamente entre português e inglês. Aqueles de vocês que estão neste evento online podem ouvir este seminário em um idioma específico. Selecione seu idioma preferido agora no ícone de globo que aparece na parte inferior da tela. Nosso evento hoje conta com o apoio da equipe de tradução NSF, Ana Casales e Márcio Cipanto, fazendo a interpretação simultânea entre português e inglês. Para aqueles que participam desse evento online, você pode ouvir esse seminário em um idioma específico. Selecione agora o idioma da sua preferência no ícone do globo que aparece na parte inferior da sua tela. Remember that this event is being recorded. Lembre-se que esse evento está sendo registrado. A gravação estará disponível em nosso site clarec.org. Além disso, durante o evento, você que nos acompanha online poderá enviar suas dúvidas por meio da ferramenta de perguntas e respostas embaixo da tela, na parte inferior. Também convidamos a usar a ferramenta de chat para nos dizer de onde no mundo você está vendo este evento e comunicar seus pensamentos e sentimentos durante o seminário. Sou Alexandre da Trindade, aluno de doutorado da Faculdade de Educação aqui em Cambridge e membro do coletivo Cambridge Latino-Americano de Pesquisa em Educação, que hoje dá as boas-vindas para esse evento tão especial. Em nome do coletivo, agradecemos por estarem aqui conosco hoje. Virtualmente ou virtualmente. Hoje, Paula Castro, que está conectada online do Brasil, assim como Rocio Fernandes e eu, do auditório, temos a honra de sediar este evento. O Clarec é um coletivo formado por alunos acadêmicos da Faculdade de Educação da Universidade de Cambridge. Tem como objetivo constituir um espaço de perspectivas latino-americanas que reúne pesquisadores que atuam em contextos latino-americanos e interessados em saber mais sobre eles. Nosso principal objetivo é tornar visível a produção de conhecimento da região e compartilhar os debates atuais ligados à pesquisa em educação para a diversificação e descolonização da academia. Partindo desses princípios, com o objetivo de democratizar os espaços privilegiados que ocupamos nessa instituição, pretendemos construir um ambiente coletivo e colaborativo para promover o encontro de perspectivas formadas dentro e fora da universidade. Defendemos que a universidade deve estar aberta e comprometida com as perspectivas e conhecimentos tradicionais que não se desenvolvem em seus próprios espaços e vozes. Acreditamos que somente valorizando e integrando o conhecimento alheio poderemos transformar a universidade em um ambiente genuíno do qual surgem contribuições relevantes para a sociedade, especialmente no que se refere a setores sociais cujos saberes, histórias e vozes foram marginalizados ou mesmo apagados. Este ano marca o centenário do nascimento de um dos maiores pensadores da educação. Hoje, iniciamos uma jornada de 2 semanas para celebrar Paulo Freire e seu legado. O programa foi organizado pela Clarec, com a colaboração da comunidade acadêmica da Faculdade de Educação, com instituições parceiras externas, coletivos e movimentos sociais. A obra de Paulo Freire atingiu uma dimensão global. Em particular, sua obra-prima, Pedagogia do Oprimido, é considerada um dos textos fundamentais da pedagogia crítica, aquele que defende uma pedagogia com uma nova relação entre professores, alunos e sociedade. O trabalho de Freire tem contribuído para reflexão nas ciências sociais e debates envolvendo econômica, política, cultura e questões sociais críticas como gênero, raça e justiça ambiental. Isso inclui
debate sobre o papel da educação no que se refere a questões como poder, política, colonialismo, justiça e ação social, e como esses tópicos se conectam à educação como meio de transformação social. Esperamos que essas atividades promovam um espaço democrático e vibrante no qual ambas as perspectivas de apoio e questionamento aos argumentos de Freire sejam bem-vindas para que possamos explorar os legados de seu trabalho juntos. Hoje, também estamos inaugurando e exibindo um busto de Paulo Freire aqui na Faculdade de Educação, que esperamos venha a simbolizar a perpetuidade de seu legado, em particular, das possibilidades infinitas de diálogo com o mundo. Estamos muito honrados e comovidos por este ato simbólico que tem um significado muito especial para a comunidade acadêmica latino-americana, especialmente em tempos tão desafiadores em nossa região. Esta escultura faz parte de uma coleção única criada por Murilo Sá-Toledo a pedido do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST, para comemorar o centenário de Paulo Freire. As ideias de Freire estão no cerne do modelo de educação desenvolvido por este movimento social. Segundo o MST, as memórias de luta precisam ser cultivadas coletivamente e sua simbologia precisa fazer parte de um processo pedagógico que cultive histórias projetando sonhos de transformar a realidade. Como tal, esta peça artística esforça para fortalecer o legado de Freire na educação e mudança social, por meio de sua presença física em espaços educacionais, incluindo comunidades de aprendizagem, escolas e assentamentos, e estimular debates em torno do pensamento educacional de Freire. Essa escultura foi doada à Faculdade de Educação pela Sociedade Brasileira da Universidade de Cambridge, a CUBS, como parte da celebração do centenário de Freire. Não poderíamos iniciar este evento sem expressar o nosso profundo agradecimento à comunidade da Faculdade de Educação, que generosamente acolheu a proposta dessa celebração e não mediu esforços para nos apoiar na implementação das nossas ideias. Em particular, agradecemos à professora Susan Robertson, do corpo docente, Hira Gandalf, Ricardo Sabates, David Carter, Raquel Santiago, Patrick Boydell, Tom Kirk, John Chiffins, Claire McKenzie e Andrew Borkett. Também somos imensamente gratos ao artista plástico Ivan Jerônimos, que nos permitiu usar sua arte para tornar esta celebração ainda mais significativa e bonita. Gostaríamos também de agradecer a cada um dos grupos que se uniram na organização desta celebração, junto com seus membros. A pesquisa de diálogo educacional de Cambridge, a Sociedade Brasileira da Universidade de Cambridge, o Coletivo de Descolonização de Educação e Idiomas, a Universidade Emancipa, a Escola Nacional Florestan Fernandes, a Associação de Estudantes de Pesquisa da Faculdade de Educação, a Universidade Federal de São Paulo, o Grupo de Análise de Políticas da Inovação, o Sino do Instituto Paulo Freire, Centro Integrado de Educação de Jovens e Adultos, o Grupo de Pesquisa de Conhecimento, Poder e Política, a Rede de Liderança para Aprendizagem, o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, o Grupo de Pesquisa em Psicologia, Educação e Estudos de Aprendizagem, o Centro de Pesquisa para Acesso Equitativo e Aprendizagem, o Real Center, e a Universidade de East Anglia. Para dar as boas-vindas a todos neste evento de abertura, passo agora a palavra aos apoiadores que tornaram essa comemoração possível. Em primeiro lugar, convido a professora Susan Robertson, chefe da Faculdade de Educação de Cambridge. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que privilégio maravilhoso é estar aqui com vocês hoje e gostaria de parabenizar o grupo que inspirou para honrar esse legado de Paulo Freire. A Faculdade de Educação é um lugar que encoraja
a meu ver, a celebração daqueles que nos inspiraram. E constantemente parece para mim um encontro desses trabalhos e aqueles que trabalham seguindo os seus passos, como vemos hoje. Como diretora da faculdade, é um grande prazer poder reconhecer as formas pelas quais o seu grupo, Alex Rocio, Hydra, Sebastian, organizaram essa coalizão de energias, de indivíduos que se uniram, não apenas para essa ocasião, mas para, de fato, fazer uma série de eventos que vamos poder encontrar o trabalho de Paulo Freire. O meu primeiro encontro, e isso vai acabar denunciando a minha idade, foi nos anos 70. E eu me lembro de escrever um papel, uma tese de mestrado na Universidade de Western Australia, e estava claramente em conversa com outras grandes mentes que eram da época. Então, depois eu fui fazer um PhD e eu me pergunto, naquele lugar de Edmonton, que convidou Freire, mas você foi para Alberta? Eu me lembro de ir lá para ouvi-lo e eu suspeito que ele foi para a universidade. Eu acho que você também estava lá, provavelmente, Carlos, naquele momento. Mas o Freire nunca vai embora e eu só vou também falar o que Carlos disse. Nós podemos ficar com o Freire ou outra, mas não sem. Eu só gostaria de relembrar que, como estamos aqui na véspera de grandes debates sobre a mudança do clima da COP26, também a Unesco vai lançar o seu grande relatório das comissões do futuro da educação. E nesse relatório que eu vi já uma prévia, a urgência da necessidade dos projetos e recursos que o Freire sempre defendeu, para mim parece que nesse momento, onde paramos, não só nesse espaço, mas nesse momento da história, os tipos de recursos intelectuais que nós precisamos na academia. A academia está enfrentando todos os tipos de ameaças, escritas ou não, todos que a gente nunca imaginou. Nós temos que defender a academia. A academia normalmente está num espaço que há uma diminuição da tolerância, e tudo que Freire falou sempre, com a ideia de viver, amar, tentar conhecer, ser tolerante, ser uma pessoa curiosa, como ele descreveu nesse vídeo que vocês assistiram. Todas essas ideias são os recursos que nos permitem ouvir uns aos outros e tentar aprender, não de viver bem com uns com os outros, mas viver bem com o nosso planeta. Então, não consigo pensar em nenhuma outra ocasião tão perfeita para estar conosco, estar com vocês, para poder compartilhar os seus engajamentos, seus encontros com uma pessoa que normalmente é descrito como uma estrela de rock. Na verdade, é uma estrela que balança todos nós. Se a gente olhar para a metáfora dessa rocha, que é essa rocha que nos sustenta, onde nós entramos no futuro, para um futuro que, de alguma forma, todas nessa academia e todos os movimentos sociais tentam criar e tentam intervir. Mas, de alguma forma, a gente consegue achar graus de liquidez para essa finalidade, de uma forma nunca vista do mundo. Então, é um grande desafio. Muito obrigado a todos que estão aqui hoje. Muito obrigado a todos vocês que estão assistindo virtualmente. É incrivelmente importante ter esse tipo de ocasião. Eu vou passar agora o microfone para você, Alex.
Thank you so much for always offering. Muito obrigado por sempre oferecer palavras muito inspiradoras. Foi uma grande diferença para nós alunos estarmos nesse ambiente, para nos estimular a encontrar o caminho certo e num campo de possibilidades dentro dessa faculdade. Muito obrigado. Now, I would like just to say... Agora, eu gostaria de agradecer ao CLAS, ao Centro de Estudos Latino-Americanos aqui em Cambridge, que nos apoiam. Hoje nós temos aqui a diretora do CLAS, Gabriela Ramos. Muito obrigado por estar conosco aqui hoje. E também na CLAS, Gabriela, eu gostaria de estender a minha gratidão, porque o CLAS tem sido um parceiro muito importante no coletivo desde o início. Então, desde a criação desse coletivo. Então, nós gostaríamos de agradecer também a Júlia Coimbra, Felipe Hernandes e Pedro Loureiro, que sempre vem nos apoiando. E para fechar essa parte introdutória do evento, nós gostaríamos de dar as boas-vindas ao professor Moacir Gadotti, presidente honorário do Instituto Paulo Freire, que gravou seu vídeo especial do Brasil para compartilhar conosco. Olá, fico muito feliz e agradecido pelo convite para participar dessa celebração do centenário de Paulo Freire na Universidade de Cambridge, organizada pelo Coletivo Latino-Americano de Pesquisa em Educação. Havia uma programação robusta, elaborada com muito cuidado, com muito rigor científico, como gostaria exatamente Paulo Freire, como faria Paulo Freire também neste momento. O Instituto Paulo Freire se sente muito honrado de poder participar dessa celebração e dessa iniciativa muito particular. Eu estou aqui na biblioteca de Paulo Freire, ao lado da mesa dele de trabalho. E aqui também recebemos o Alexandre da Trindade para organizar essa parceria com a Universidade de Cambridge, ocasião em que nós também podemos oferecer um exemplar dos manuscritos da Pedagogia do Oprimido de Paulo Freire para a biblioteca da Faculdade de Educação da Universidade de Cambridge. Para nós, esse espaço é muito particular, evidentemente muito simbólico, né? Porque aqui também esteve Paulo Freire muito tempo, alguns anos, né, no final da vida dele, organizando conosco a programação do Instituto Paulo Freire, que hoje está presente em mais de 20 países. Quero saudar de modo muito particular a Susan Robertson, diretora da Faculdade de Educação, e a Gabriela Ramos, diretora do... Claro, saudar de modo também muito especial Ana Maria Saúl e Carlos Alberto Torres, queridos amigos, saudar os estudantes, professores que neste momento compartilha conosco dessas celebrações. Nos últimos meses, nós vimos muitas celebrações em diferentes partes do mundo. Para nós, essas celebrações têm um caráter, eu diria, estruturante, no sentido de que são celebrações que têm um caráter prospectivo, um caráter como se fosse um espaço-tempo de organização, de articulação, um processo formativo como a celebração que estamos iniciando hoje. Um processo de transformação também. Esse é o momento de celebrações de Paulo Freire, em que se mostra
que ele cruzou as fronteiras das disciplinas, das ciências, para além da América Latina, né, e criando raízes nos mais diferentes variados solos. Isso mostra não só a atualidade do pensamento, do legado de Paulo Freire, mas também a necessidade que temos desse pensamento no momento que vivemos de ataques à democracia e de avanço do neoconservadorismo no mundo. Aceitemos ou não as contribuições de Paulo Freire, ele é um marco decisivo na história do pensamento pedagógico mundial. Paulo Freire nos dizia com muita frequência que o sonho dele era o sonho da liberdade, mas não de qualquer liberdade. A liberdade que me ajuda a brigar pela justiça. Por isso que, quando ele falava de educação, não defendia qualquer educação, mas aquela educação que emancipava. Portanto, uma educação popular, como ele dizia, uma educação em direitos humanos, uma educação cidadã. Por isso, creio que nós temos, sim, muitas razões para celebrar Paulo Freire nesse seu centenário, porque ele nos ajuda a reinventar a educação. Por que reinventar a educação? Como ele nos dizia. Porque esse não é o único mundo possível, nem é um mundo imutável, como também a educação que temos não é a única educação possível e nem é imutável. De nada adianta, como paradigma hegemônico estabelece, cria no mundo, esse paradigma que pretende instrumentalizar as pessoas para ser melhor do que as outras. Creio que não se trata de chegar primeiro, trata-se de todos chegarem juntos. Por isso precisamos de uma educação como um bem comum, orientado por outro paradigma, baseado no conviver, não no vencer. A vida não se resume em vencer ou não vencer. Precisamos de outra educação. Um bom encontro a todas e a todos. Obrigado. Olá, boa tarde. Meu nome é Paula Teixeira de Castro. Eu sou doutoranda da Faculdade de Educação de Cambridge. Estou, no momento, em São Paulo, fazendo a coleta de dados da minha pesquisa. E vou estar aqui hoje à tarde para fazer um welcome muito especial nessa à tarde e à noite aí para vocês em Cambridge, né? Então, mais uma vez, boa tarde, boa noite a todas e a todos. Fazer parte desse evento é uma ação de conscientização. É ativar a consciência de que somos seres históricos e que, pela ação intencional, escrevemos a nossa história. Foi certamente uma importante aprendizagem construída ao longo desses últimos meses, nos quais experimentamos a preparação colaborativa das iniciativas que vamos viver nesses próximos 12 dias. Teremos oportunidades únicas de pensar e ressignificar juntos o legado de Paulo Freire a partir de perspectivas múltiplas, organizadas com muito afinco pelo CLAREC, o Coletivo de Pesquisadores Latino-Americanos em Cambridge, com um apoio irrestrito da Faculdade de Educação da Universidade de Cambridge. Para iniciarmos esse diálogo, marco relevante na história de nosso contexto acadêmico em Cambridge, temos a honra e o privilégio de recebermos a professora doutora Ana Maria Saul, da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, no Brasil, exatamente onde lecionou com e ao lado de Paulo Freire nos seus últimos 17 anos de vida. Hoje, o mundo tem amplo acesso à figura pública do Paulo Freire, ao seu pensamento registrado nos mais diversos formatos, nos seus livros, em estudos, pesquisas, documentários, em análises acadêmicas profundas. Nosso privilégio, neste momento histórico da celebração do centenário de Freire aqui na Faculdade de Educação, é conversarmos com alguém que nos traz um outro Freire.
alguém que flagrou a prática pedagógica do professor Paulo Freire, professor em ação na sala de aula da PUC, cuja porta esteve sempre aberta para os que dela quisessem participar, praticando o ato dialógico, o qual ele próprio concebeu. Com a voz da professora Ana Saúl é de extrema relevância para ampliarmos nossa experiência com o pensamento freiriano, não somente pelo testemunho do seu convívio sistemático com Paulo Freire, professor e gestor público da cidade de São Paulo, gestão essa da qual Ana foi diretora de orientação técnica, responsável pelo movimento de reorientação curricular e pela formação permanente dos professores. Mas a relevância de sua voz, sobretudo, é por sua dedicação de mais de 3 décadas na formação de gerações de educadores pesquisadores que se debruçam sobre o pensamento de Freire e também por sua intensa produção intelectual na articulação nacional e internacional do legado teórico-prático de Paulo Freire. Tudo isso a partir do seu irretocável trabalho como coordenadora da Cátedra Paulo Freire na PUC de São Paulo desde 1999. Professora Ana Maria Saúl é mestre e doutora em educação pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, professora titular da PUC, atuando nos programas de pós-graduação em educação, currículo em educação e no mestrado profissional formação de formadores, coordena a Cátedra Paulo Freire desta instituição, onde desenvolve ensino e pesquisa sobre o pensamento freiriano, com destaque para os temas políticas públicas, currículo e formação de educadores. É pesquisadora nível 1 do CNPq e líder do grupo de pesquisa O Pensamento de Paulo Freire na Educação Brasileira. Saúl é membro do corpo editorial da revista científica E Currículum, do conselho editorial da Revista Brasileira de Estudos Pedagógicos e da revista Em Aberto do INEP. Coordena a rede freiriana de pesquisadores, é membro do grupo de trabalho de currículo da Associação Nacional de Pós-Graduação em Pesquisa em Educação, AMPED, e integra o quadro de sócios da Associação Brasileira de Currículo. Professora Ana, é um prazer e a palavra é toda sua. Muito obrigada, Paula. Boa tarde a todas, todos e todes que nos acompanham nessa sessão. Eu agradeço com alegria aos organizadores desse evento pelo convite que me foi feito para participar desse momento muito especial. Eu tive o prazer de compartilhar com Freire durante 17 anos o espaço da sala de aula e por isso posso testemunhar a coerência entre o seu fazer docente, originado de sua reflexão sobre sua prática como educador e suas proposições político-pedagógicas. Eu quero iniciar fazendo, como dizia Paulo Freire, um acercamento ao tema dessa exposição, dizendo muito brevemente como foi o meu encontro com o mestre. Eu o conheci, provavelmente, como muitos educadores do mundo, através de seus livros proibidos na década de 60, quando ele estava no exílio. O acesso aos seus escritos só me foi possível em reuniões secretas do movimento universitário. Em 1979, tive a chance de ver Paulo Freire ser recebido no Teatro da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, quando ele retornou do exílio e abrindo os braços para a imensa multidão que o assistia, disse: eu vim, humildemente disse, eu vim reaprender o Brasil. Passei então a trabalhar com Paulo Freire na PUC em 1980, no programa de pós-graduação em educação currículo. Eu era responsável por uma das disciplinas obrigatórias do curso, e ele ministrava aulas sobre educação popular. Nós nos vimos formalmente em uma reunião administrativa do programa de pós-graduação e uma semana depois, quando eu estava sozinha na sala de professores, em um horário de almoço, revendo algumas notas para entrar em sala de aula,
Fui tomada de surpresa. Paulo Freire entrou na sala, cumprimentou-me e disse: menina, tu sabes fazer aquele plano de curso que temos que entregar à coordenadora? Ele estava com uma ficha na mão. Os temas sobre os quais vou tratar, disse-me ele, estão aqui. Não sei como colocá-los na forma do plano que foi pedido. Tu podes me ajudar? Eu não sabia bem como reagir. Com um misto de respeito e timidez, respondi que eu sabia o que se costumava pedir na PUC como plano de curso e que poderia tentar colocar as decisões dele sobre o curso no formato de plano. Disse ainda que eu lhe mostraria antes para que ele conferisse e fizesse as alterações necessárias. Assumi essa incumbência com a maior responsabilidade. Parece que eu estava adivinhando que esse encontro seria o início de uma relação especial, na qual se desenvolveu uma grande amizade e a possibilidade de um trabalho conjunto, singular, com grande parceria e aprendizado. Depois disso, fizemos muitos contatos. O plano de curso foi um bom pretexto. O programa de pós-graduação onde trabalhávamos passou por uma reformulação, propondo seminários para orientar a pesquisa dos alunos. Esses seminários seriam conduzidos por dois professores em conjunto. Paulo Freire e eu fomos incumbidos de coordenar os seminários nesta nova organização. Passamos a trabalhar juntos às terças-feiras à tarde. Tínhamos um contato semanal em sala de aula e nos encontrávamos também nas reuniões do programa e em momentos de planejamento dos seminários. Para o planejamento dos seminários, Paulo Freire costumava me chamar para um almoço ou um café em sua casa. Depois partíamos, como ele dizia, para o planejamento. E foi na casa dele que eu aprendi a comer e a gostar de comidas nordestinas, que eu nem conhecia, aqui do nosso país. Ele procurava sempre me ouvir e estávamos pensando, então, em relação ao próximo semestre. Daí, discutíamos bastante e chegávamos às propostas. Ele fazia questão de ressaltar que os nossos desejos, os nossos sonhos de professores seriam confrontados com os sonhos dos alunos. E por isso propunha que a primeira coisa que faríamos em sala de aula seria discutir a nossa proposta com os alunos. Considerávamos, para planejar as aulas, as possibilidades de tratamento da temática, as avaliações semestrais e as expectativas dos alunos. Procurávamos discutir os nossos desejos, os nossos sonhos, em relação às nossas utopias como professores, como docentes do programa com os alunos. Esses diálogos com Paulo Freire foram sempre muito ricos e fraternos. No primeiro dia de aula, ele se preocupava inicialmente em ouvir os alunos para que as necessidades e expectativas deles estivessem contempladas no trabalho a ser desenvolvido. Isso era feito numa sala de aula arrumada em círculo, ambiente propício ao diálogo, onde todos os participantes podiam se ver face a face e onde Paulo Freire podia tocar alguns dos participantes da roda que estavam à sua direita ou à sua esquerda, colocando delicadamente a mão sobre seus ombros. E fazia isto, em alguns momentos, num gesto muito espontâneo, como que quisesse melhor ser entendido ou ainda para chamar o seu interlocutor à participação. Quem conviveu com Paulo Freire e teve a oportunidade de estar mais perto dele, seguramente vai se lembrar da expressividade dos seus gestos. Ele era um homem que falava com as mãos.
Na condução do trabalho de sala de aula, Paulo Freire propunha que, num primeiro momento, ouvíssemos as preocupações de investigação, de pesquisa dos alunos. Mesmo que os projetos dos discentes fossem embrionários, ele fazia questão de estimulá-los a dizer os seus sonhos, ainda que esses não estivessem detalhados ou totalmente claros. A partir do relato dos alunos, passava-se a um segundo momento em que se trabalhava com as diferentes temáticas apresentadas, na busca dos eixos importantes em cada um dos projetos e dos fios comuns entre eles. Deste modo, eram aprofundados os temas fundamentais que contribuíam para os diferentes projetos por meio de diálogo e indicações bibliográficas. Além de selecionar os tópicos básicos que seriam discutidos, Paulo Freire considerava muito importante propor aos alunos que se exercitassem na produção escrita durante o curso e discutissem a sua produção em sala de aula no grupo classe. Ele me dizia: vamos propor aos alunos que, em cada sessão, a cada aula, eles possam reagir, não só no momento, verbalmente, dizendo o que pensam a respeito das temáticas, mas vamos também desafiá-los para escrever pequenos textos, uma página que seja, e na sessão seguinte nós vamos ouvir essas páginas e vamos nos manifestar em relação a elas. De um modo recorrente, na análise dos projetos, surgiam prioritariamente os temas: justiça social, poder, liberdade, democracia, utopia, ética, construção do conhecimento, compromisso social, formação do educador, da educadora, educação como ato político, leitura da realidade, valores do ser humano. Paulo Freire fazia questão de insistir sobre esses temas de modo coloquial, ele nos dizia: vocês que estão comigo há muito tempo, certamente já começam a adivinhar o que eu vou responder, porque faço questão de insistir sobre alguns temas. Esse modo de ser e de fazer de Paulo Freire, centrados em proposições fundamentais de sua obra, como respeito ao educando, dialogicidade, importância de partir do conhecimento do aluno no processo ensino-aprendizagem, a defesa da autoridade do professor e não do autoritarismo, a politicidade da educação, foram por vezes criticados. Não foram raros os momentos que essas questões, essas críticas, foram trazidas para a sala de aula por alunos e mesmo por outros professores que encontravam esses questionamentos em algum texto ou congresso que frequentavam. Paulo Freire não se cansava de retomar as explicações, aprofundando os seus argumentos. Todavia, ele não deixava de se referir a uma justa raiva em relação às críticas que lhe faziam sem fundamentação. Ele insistia muito que a crítica era importante, mas que ela precisava ser fundamentada. A presença de Paulo Freire na sala de aula sempre foi muito querida, marcante, significativa. A sua atuação na aula era discreta, apesar de ele saber que a sua palavra fazia diferença, com humildade autêntica, raramente era o primeiro a falar. Exercitava, assim, um dos saberes que, em seu último livro publicado enquanto vivia, Pedagogia da Autonomia, apontou como necessários à prática educativa, aspas, saber escutar. Ele ouvia a todos atente e respeitosamente, e quando se posicionava, ouvíamos a sua voz mansa, que revelava, porém, uma postura forte que convidava a pensar.
O clima democrático e cordial da sala de aula permitia que os alunos se experimentassem na produção da escrita e, ao mesmo tempo, pudessem dizer de suas dificuldades. Paulo Freire, por vezes, fez exposições muito interessantes a respeito da superação das dificuldades para a produção de um texto. Ele contava como ele escrevia. Dizia que, às vezes, ele se punha diante de uma página e ficava tempo sem que realmente a possibilidade da escrita viesse. Com isso, ele revelava na prática a coragem que o professor precisa ter de se expor diante da classe, demonstrando seus sonhos, a sua ideologia, a sua compreensão da realidade e da produção do conhecimento, mas também as suas dificuldades e os seus sentimentos. No penúltimo semestre em que trabalhamos juntos, ele estava escrevendo o livro Pedagogia da Autonomia, concluído em setembro de 1996. Uma das alunas, ao expor em uma das aulas a sua página, que era uma página da sua dissertação de mestrado, disse a ele: "Olhe, Paulo, às vezes eu tenho uma sensação de que aquilo que escrevi não vale muito a pena e tenho vontade de rasgar tudo e jogar no lixo." Paulo Freire disse a ela em tom incisivo e muito bem-humorado: "Não faça isto, veja bem, eu também estou escrevendo um livro", e era a Pedagogia da Autonomia. "Eu vou dizer para você que ele até pode ser um livro rasgável, não sei ainda. Às vezes eu também sou tomado pelo sentimento de que o que a gente está produzindo nem sempre é totalmente bom, nem sempre a gente está totalmente satisfeito com o que faz." Em quase todas as semanas que se seguiram a esse fato, pedíamos notícias a ele sobre, entre aspas, o livro rasgável. Numa tarde de terça-feira, ele chegou e disse: "Hoje eu quero dar uma notícia a vocês. Já terminei aquele livro rasgável." Ao comentar sobre sua forma de produção, Paulo Freire sugeria aos alunos alguns procedimentos para enfrentar as dificuldades da escrita. Uma das coisas que ele fazia, que ele dizia dar muito certo, era voltar no dia seguinte ao que se escreveu no dia anterior. Reler o que já se fez, como um aquecimento para rever, reformular ou ir adiante. Mencionava constantemente outra prática dele e que fazia questão de recomendar a todos nós: o uso de bons e diferentes dicionários. Eu tive a oportunidade muitas vezes de visitá-lo em sua casa, em seu escritório, onde ele escrevia, e observei que ele mantinha os dicionários muito próximos de sua escrivaninha, bem à mão, atrás dele, para utilizá-los a todo momento. Paulo Freire não se cansava de mencionar a importância do uso de dicionários de língua portuguesa para que a escrita fosse estética. Ele prezava muito a qualidade da linguagem, por isso não se furtava de, no momento oportuno, sempre com muita cortesia, fazer, entre aspas, como ele dizia, certas sugestões de linguagem aos alunos. Dizia fazer isto como necessidade, como método, para garantir a boniteza da linguagem. Nessas situações, ele fazia questão de dizer que a seriedade, a rigorosidade do educador não deve ser separada da alegria, não deve ser separada da estética. Ressaltava ainda que ser político, no sentido de ter um direcionamento claro, um compromisso claro com a transformação, não nos exime da responsabilidade de fazer isso de uma forma estética, de uma forma bonita
alegre e prazerosa. Ele dizia que não é preciso ser sisudo para ser sério. É muito possível e desejável que se faça a educação com bom humor, alegria e amorosidade. Os encontros com Paulo Freire sempre foram reflexivos, interessantes, fraternos e surpreendentes. Era admirável a sua clareza de análise do mundo. Inquieto e instigante, buscava sempre coerência em sua vida e em sua obra, mostrando-se indignado com as injustiças sociais. Revelava sempre, no entanto, coragem, humildade e esperança. Quando Freire já não estava entre nós, em sua homenagem, a PUC de São Paulo criou, no segundo semestre de 1998, a Cátedra Paulo Freire, sob a direção do Programa de Educação Currículo, no qual Freire trabalhou. O sentido que buscamos imprimir à cátedra é a de um espaço-tempo singular de estudo e produção de conhecimento, sendo possível, desse modo, compreender e reinventar o pensamento de Paulo Freire. Nesse locus de estudos e debates, são analisadas as repercussões políticas, teórico-práticas, do pensamento freiriano para a educação no Brasil e no exterior, em uma perspectiva crítica. Dois cursos anuais em nível de pós-graduação são oferecidos no contexto da cátedra, nos quais são trabalhadas as dimensões políticas, teóricas e práticas da pedagogia freiriana para a docência e para a pesquisa. Lembrando que Paulo Freire, com humildade intelectual, afirmou que não queria ser imitado, mas recriado, eu procuro reinventar a prática pedagógica de Freire, preservando, porém, os princípios de sua pedagogia. Nesta comunicação, quero apresentar uma construção teórico-metodológica com a qual venho trabalhando. Trata-se do que denomino trama conceitual freiriana, uma construção inspirada nos escritos de Freire, ao dizer de suas tramas vividas, para nomear os acontecimentos de sua vida. Esses acontecimentos, segundo o autor, são tramas historicamente situadas e sujeitas a múltiplos condicionamentos. E eu tenho trabalhado com a ideia de trama conceitual para articular os conceitos da obra freiriana. O slide que vou compartilhar a seguir traz a representação gráfica de uma trama conceitual freiriana que tem no centro o conceito formação permanente. Vou pedir a Paula aí que me ajude a compartilhar o slide. Pode ser, Paula? Sim, professora, estou compartilhando. Sim. Acho então, que já tá. Ok. Estamos aí com ele, tela? Sim. Essa é uma representação gráfica. Para chegar a esses conceitos, eu parto de um momento da metodologia de Freire, que é a busca dos interesses, das preocupações dos estudantes. E esse momento se chama investigação temática. Eu busco os temas de interesse sobre os quais vamos construir o currículo daquele semestre. Este slide mostra uma construção de uma trama do primeiro semestre de 2021, deste ano ainda, onde os estudantes desse grupo, da cátedra, tinham muito interesse, com predominância, no conceito de formação permanente. Suas pesquisas iam girar, sobretudo, em torno
da formação permanente. E aí surgiam também outros conceitos emanados e apresentados pelo grupo classe. Então, formação permanente e o currículo, formação permanente objetivando a construção de uma escola democrática com justiça social, a relação buscada entre a formação permanente e a leitura da realidade. Então, aqui, formação permanente requer leitura da realidade, exige diálogo, não se faz sem participação, e formação permanente orienta ensino-aprendizagem. Então, esses vários conceitos surgiram no momento de investigação temática. Daí eu passei a fazer uma segunda ação da metodologia de Freire, que é a chamada redução temática. Levei todos os registros, trouxe todos os registros para minha casa e organizei as falas, construí um quadro, retornei com esse quadro para os alunos para ver se eles se situavam, se reconheciam no quadro que eu organizei, e daí eu construí esta imagem que eu chamo de trama conceitual. Observem que na trama conceitual freiriana, diferentemente de outras possíveis organizações de articulação de conceitos, na trama conceitual freiriana estão necessariamente os conceitos que emanam da pedagogia de Freire. Não estão outros conceitos aqui. E por que isso? Porque com esta estrutura nós vamos construir o currículo do semestre do grupo da cátedra, e que este grupo vai aprofundar estudos na direção da formação permanente e desses outros conceitos relacionados ao trabalho, relacionados à formação permanente, e que isto deve constituir elementos para que os alunos construam as suas pesquisas e aprofundem os conceitos. Bem, esta trama conceitual também tem sido muito utilizada como roteiro para a investigação de problemas que os alunos querem pesquisar. Ela não é padronizada, ela se constrói à medida em que o pesquisador lê a obra de Freire e faz as articulações necessárias. Pode descompartilhar, Paula, por favor. E aí nós temos, eu quero dizer que desde o ano de 2001 eu tenho trabalhado na cátedra com a construção dessas tramas conceituais, tanto em contextos de ensino como de pesquisa. E o que faz com que seja possível construir as tramas é o caráter relacional do pensamento de Freire. Os conceitos implicam-se mutuamente em diversas direções possíveis. Embora plural, a construção da trama requer atenção ao fato de que as articulações respeitem a lógica interna da obra de Freire. A trama pode integrar diferentes conceitos, tendo em vista explicitar a leitura que o autor dessa construção faz da relação entre os temas, conceitos. Para além de uma representação gráfica e de sua organização, as tramas têm conexão com uma dada realidade e buscam explicar ou inspirar ações de transformação dessa realidade. É aqui que se encontra o movimento de criar, recriar e decidir
que permite a integração e não a acomodação ao seu contexto. A elaboração de tramas conceituais freirianas para o desenvolvimento de pesquisas ou contextos de ensino-aprendizagem requer do pesquisador a construção de representações que incluem conceitos que se unem uns aos outros, a partir de um conceito central. A relação entre o conceito central e os conceitos do entorno, ela pode ser unidirecional ou bidirecional. Entende-se, pois, que toda a trama é motivada por um objeto de estudo do seu autor, situado em um contexto cultural que inclui, além de fatos e dados da realidade, a percepção do pesquisador sobre essa mesma realidade. Por isso, as relações da trama podem variar, mesmo quando se propõe a compreensão ou explicitação de um mesmo conceito central. Eu tenho tido vários mestrandos e doutorandos que consideram importante construir tramas conceituais freirianas para explicitar a sua fundamentação teórica nos conceitos de Freire. Além da descrição, da análise da obra, eles terminam fazendo uma trama conceitual. E essa trama conceitual orienta o trabalho deles de busca de evidências da pesquisa e, ao mesmo tempo, se compõe em organizadores para a análise dos dados coletados. Isso tem sido muito apreciado, tanto pelos estudantes como por colegas que fazem parte das bancas examinadoras que analisam os trabalhos que são produzidos. Para finalizar, eu quero dizer que eu tenho muita saudade de Paulo Freire. Com ele aprendi política, teoria, prática docente e, mais do que tudo, lições de vida com um homem que buscava e demonstrava sempre uma praxis coerente, ousada e corajosa. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora professora Ana. Relatos incríveis, uma fala contundente, tudo que a gente precisa para começar, né, essa série de eventos que vamos ter nesses 12 dias. A potência, né, com que a senhora articula os seus conhecimentos com o conhecimento e o saber do Paulo Freire nos motiva mais do que uma reflexão, né, mas nos impulsiona a reagir, como a senhora falou colocou na sua fala, em um reagir que transforme, né, e é isso que a gente está, né, nos dispondo aqui em Cambridge. Então, muito, muito obrigada. E agora eu vou mudar para o inglês, porque nós vamos fazer o welcome do professor Carlos Alberto Torres. So, and to keep learning and expanding this moment of singular reflection. E para continuar esse conceito, Torres. Nós temos a honra de dar as boas-vindas ao professor Carlos Alberto Torres. O professor Torres é um pensador conhecido, pesquisador. Ele recentemente escreveu a introdução da nova edição do livro de Paulo Freire, de Educação para Pensamento Crítico, escrito em inglês nos anos 70. Esse trabalho ele expôs a antologia e a epistemologia de Paulo Freire e vai compartilhar conosco algumas de suas reflexões sobre isso. Dr. Torres também traz o prazer de pensamento dialógico de Freire e o poder das palavras. Essas palavras ainda trazem sentimentos e convidam a ideia dos outros, e permite um diálogo e fortalece a materialização do pensamento humano. Como a professora Ana Maria Saúl, o Dr. Carlos Alberto Torres também aproveitou
usando uma relação pessoal com Paulo Freire, com mais de 20 anos de colaboração entre os pensadores, incluindo o período de 1989 até 92, quando o professor Carlos Alberto foi consultor do Paulo Freire na Secretaria de Educação da cidade de São Paulo, no Brasil. Carlos Alberto Torres é um professor distinto de educação e diretor do Instituto Paulo Freire na UCLA. Ele foi líder da UNESCO em educação de cidadão global. O Dr. Torres também é sociólogo político formado na Argentina, México, Estados Unidos e Canadá. Ele também é diretor fundador do Instituto Paulo Freire de São Paulo, em Buenos Aires, na Argentina, e também na UCLA. Dr. Torres também é o último presidente do Conselho Mundial de Educação Comparativa e já foi presidente do Comitê de Pesquisa da Sociologia de Educação da Associação Internacional de Sociologia e ex-presidente da Sociedade Comparativa Internacional e é fellow da Sociedade Real do Canadá e membro correspondente da Academia Mexicana de Ciências. E já publicou mais de 60 livros e mais de 300 revisões de artigos. Então, professor Torres, a palavra é toda sua. Thank you very much for this opportunity. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. Muito obrigado, Paula Teixeira de Castro. Afetiva. I'd like to thank Professor Susan Robertson. Eu gostaria de agradecer a professora Susan Robertson pelo convite, pela equipe tão eficiente que vocês podem ver aqui do evento. E eu gostaria também de argumentar que essa comemoração do centenário de Paulo Freire está ultrapassada, na verdade, porque Paulo Freire sempre foi um pensador muito importante quando era vivo e agora ele está sofrendo muitos ataques em seu próprio país. Ele, não vou falar o que o profeta falou em sua terra, é que é uma ótima forma de identidade política que está passando. Então vamos começar com o primeiro slide, se vocês me permitem, em que eu gosto de falar sobre uma análise que Paulo Freire fez da teoria. Não por acaso eu uso o subtítulo Science of the Experience of Consciousness, que é a ciência da experiência da consciência, que é exatamente a forma como Paulo Freire entendeu a educação e como nós devemos entender a educação. Vamos para o slide número 1, por favor. Por causa da biografia de Paulo Freire já é bem conhecida, eu vou fazer só algumas menções aqui. Eu gostaria de enfatizar que ele era um ícone, um mito vivo da sua época. Até as pessoas aprenderam a reconhecê-lo, até próximo aos elevadores, pessoas passaram a admirá-lo e dar mais crédito aos seus pensamentos sobre educação. Não há nenhuma questão sobre a iconografia de Paulo Freire, ou talvez uma romantização, ou um novo tribalismo do sistemático do governo atual do Brasil. Não há questionamentos sobre a sua qualidade como educador e seu alcance internacional do mundo. Mesmo como um filósofo educacional no século XX, Freire era bem proeminente na segunda metade do século XX e no primeiro trimestre ou desse ano, por exemplo. Como exemplo, ele
tem uma das mais citadas publicações sobre um documento de 1916 que mostrava que a pedagogia do oprimido está entre os 40 maiores livros citados na sociedade acadêmica, depois de Thomas Kuhn, sobre a estrutura de revolução científica. E na minha geração, se você não leu Thomas Kuhn, você está banido da universidade. E, logicamente, outro livro menos conhecido em algumas partes do mundo, mas não menos conhecido nos Estados Unidos, Aidan Rogers como Inovação, que é um professor de Stanford. E, na verdade, A Pedagogia do Oprimido está ranqueado quanto o livro mais citado na área de educação. Seguindo Thomas Kuhn e os argumentos de Thomas Kuhn, eu diria que Freire produziu uma mudança de paradigma muito rápida nas ciências educacionais e, além disso, segundo slide, por favor. Esse artigo que eu preparei para essa ocasião, mas também sobre a questão de a metateoria e sobre a metodologia e o ponto de pedagogia e o papel da pesquisa do Freire não é algo que a gente possa te fazer hoje. Então, eu vou focar somente na metateoria, que eu acho que já é substancial para entender Paulo Freire. Eu acho que eu não vou ter tempo, mas se nós tivermos tempo, eu vou fazer um resumo e que eu vou ter um comentário bem breve sobre a epistemologia de Paulo Freire, que originou todo o seu trabalho. Essa suspeita hermenêutica como parte da epistemologia que teve ação participativa que o próprio Paulo Freire, ele como um estudante colombiano, o considera como criador dessa pedagogia, que é essa pedagogia que não é um capítulo escrito da pedagogia do oprimido e, logicamente, a potencial contribuição do Paulo Freire com a globalização da educação. Slide 3, por favor. Vamos falar sobre a metalinguagem, a metateoria do Paulo Freire. O que é metateoria? No sentido mais amplo, metateoria se relaciona ao tudo, precisamente, que é pressuposto pela teoria como uma análise substancial e concreta de alguns aspectos da realidade social. Uma teoria sobre a teoria, a metateoria pega questões como filosofia e ciências sociais, a epistemologia, mitologia e ética. A metodologia tem estratégias que fornecem evidências para as pressuposições teóricas. Em resumo, é uma perspectiva que inclui várias presunções sobre a natureza das coisas, a natureza do mundo social, a natureza das ciências. E também inclui a possibilidade das presunções normativas necessárias para considerar diferentes formas de realidades, assumindo que a realidade é sempre uma construção social. Diferentes formas de experiências, que são entender a vida cotidiana, e diferentes formas de pensamentos. A realidade de construção racional, da mesma forma que as mídias em massa hoje em dia para experimentar esse pensamento. O que a teoria faz é pegar umas atividades legítimas necessárias para a construção de metalinguagem distinta dos discursos de metalinguagem da análise empírica, se for explicativa ou não. Eu vou apresentar três exemplos diferentes da metateoria de Paulo Freire. Um livro que foi publicado recentemente, 3 meses atrás, em inglês, sobre a filosofia da educação por Walter Cohen, e também uma biografia orientada por Paulo Freire, e depois da perspectiva da sociologia política da educação, eu vou apresentar uma análise preliminar de mais ou menos um quarto de século a pouco nas minhas aulas sobre política social. E nessa apresentação, eu vi alguns vídeos antigos meus, eu falei, bom, eu estava trabalhando nisso 25 anos atrás e eu resolvi resgatar algumas coisas, que era bem preliminar na época, bem simplista. Em terceiro, eu vou ilustrar como
um exemplo comparativo, a análise que nós desenvolvemos com Morrow e sobre a fundação das bases de Paulo Freire nos últimos 20 anos, e nós fizemos uma distinção entre os conceitos diagnósticos de Freire. Então, vamos começar com Walter Korn, com o livro da Paulo Freire, Uma Biografia Filosófica, que foi publicado por Brosmore aqui na Inglaterra, que foi primeiro publicado em espanhol em Buenos Aires, se não me engano. O conceito que articula essas análises de politicidade e dá um problema aqui com neologismos, eu gosto de chamar politicidade, porque era a forma que nós ouvíamos Paulo falar em 1983, quando eu estava fazendo a minha tese em Stanford, e eu convidei para dar um curso de 1 ou 2 meses. E quando ele usou essa palavra politicidade, todo mundo na sala sabia o que ele queria dizer com aquilo. Ele falou, eu não tenho certeza se essa é uma palavra em inglês, ou se tem uma tradução para essa palavra. E todo mundo simplesmente conseguiu entender e falou assim, agora é essa palavra, então eu vou usar essa palavra. A tradução do livro é chamada de politicalidade, não tem o mesmo sentido para mim. Ele falou, os 5 princípios podem ser resumidos em 5 frases. Vida, igualdade, amor e infância. So, Korn concludes saying, I affirm that politicity. Então, eu afirmo que a politicidade da educação inspirada por Freire é a presença e o poder dessas 5 palavras. Minha perspectiva, eu concordo com essas 5 palavras. Por que são importantes? A vida. Se você olhar para a representação filosófica, Henrique Dussault, o representante Henrique Dussault, nós vimos o último livro dele sobre a questão da ética no contexto de elementos diferentes conectados com o neoliberalismo. Ele fala que vida é o princípio de qualquer ética planetária global. E é isso mesmo, porque tudo que nós fazemos se trata da nossa própria vida, e se nós olharmos para a Declaração de Independência dos Estados Unidos, essa descrição da vida, liberdade e a perseguição e a busca da felicidade define o que os pais fundadores da Constituição Americana consideram central. Então, o que eu digo, o que sugiro, é que existem 2 princípios nesse modelo de ética global. É rejeitar qualquer perspectiva eurocêntrica nesse contexto de pedagogia descolonial, que Freire também é considerado como um dos fundadores. Em segundo lugar, não existe universalista para uma ética planetária. Eu não tenho certeza se o Henrique resolveu o tema da universalidade versus especificidade. Mas é exatamente isso que nós estamos vendo num livro muito grande que condensa toda a sua aprendizagem em vários idiomas que ele fala durante os últimos 60 anos. Então, vamos passar para aquela outra parte que eu estava falando. Nas minhas turmas, eu desenvolvi 3 princípios metateoréticos de Freire. Primeiro, o mundo do trabalho, conectado com a visão do mundo, dos setores socialmente subordinados, no Brasil, no Chile, na Europa e até na África. E de volta ao Brasil, ele disse, eu estou voltando para aprender Gramsci nas favelas. Mas o que ele estava fazendo era trabalhando em torno dessas necessidades dos indivíduos e promovendo alfabetização política. Nesse contexto, nós vemos interesse na questão da
alienação que, por razões diferentes, ele não conseguiu abordar no seu trabalho. Quando eu estive com ele, há muitos anos, em Campinas, eu perguntei a ele, Paulo, o que você pode me dizer sobre alienação nos setores populares? Porque eu estou muito convencido de que, mesmo nos setores populares, os homens afetam as mulheres, e assim por diante. Ele olhou para mim e disse, eu não pensei sobre isso. De fato, eu entendi a resposta dele muito bem, porque era o respeito sobre esses setores que ele não queria expressar nada que poderia ser usado contra eles de alguma forma. Mas é verdade que alienação também, junto com o reconhecimento do consenso de Hegel na fenomenologia do espírito, tenho certeza que o Paulo leu do início ao fim. Então, dando a importância da prática, o modelo pedagógico do Paulo Freire usa referências constantes, principalmente no seu trabalho inicial, para entender as dificuldades das turmas para poder fazer o seu trabalho. E muitos de vocês devem ter pensado, por que o Freire usa ação, por que não doação? Por que não exploração? Não tenho tempo para essa discussão, mas eu vou dar só uma ideia. É um termo muito forte. E a opressão, então, parecia estar em todos os modelos de dominação e exploração. E, é claro, Freire, no começo de sua carreira acadêmica, já era um devoto, um católico devoto. Então, para mim, o que Freire fala sobre os setores subordinados que buscam conhecimento da sabedoria dessas populações sejam usadas e o respeito no trabalho pedagógico é outro princípio fundamental. Nós não podemos, a menos que sejamos tolos, esperar resultados positivos de trabalho educativo que não respeita os povos e a particular a visão do mundo cujo programa inclui um tipo de invasão cultural, o que, aliás, é um ótimo exemplo de alienação, disse Freire. A invasão cultural permanece uma cultura, sendo uma invasão de cultura. Mas é uma frase, tem frase muito interessante dentro da cultura tradicional medieval hispânica. O caminho para o inferno é pavimentado com boas intenções. E Freire continua. Só começando com uma existência concreta, uma situação existencial concreta que reflita as aspirações das pessoas, conseguiremos trabalhar nos conteúdos programáticos da educação. O que devemos fazer é destacar para as pessoas a situação existencial concreta. Então, é a questão da universalidade como um problema que os desafia, per se, e por isso demanda uma resposta. Essa resposta deve ser dada não só em um nível intelectual, mas em termos de ação. Essa foi a minha tradução de parte do trabalho de Freire, que eu coloquei em Leitura Crítica de Paulo Freire, um dos meus primeiros livros. Infelizmente, esse metaprincípio do trabalho dele não faz uma análise da análise política do capitalismo e as suas constelações analíticas. No entanto, no último estágio de sua vida, ele abraçou totalmente o modelo dialógico, deliberativo e participativo de democracia radical, confrontando os impactos da globalização e foi especificamente crítico ao neoliberalismo. Vou oferecer mais um trecho. Eu estava viajando em 1997 de Los Angeles para
dirigindo meu carro até o aeroporto e eu tive que ligar para o Paulo Freire. Tive que ligar, não me perguntem por quê. Então, eu liguei do meu carro e ele atendeu o telefone e nós conversamos sobre coisas, geralmente. Coisas comuns. E quando eu liguei para ele, eu perguntei se ele já havia pensado sobre os tópicos que ele e eu faríamos durante aquele outono em Cambridge, Massachusetts, para fazer um novo livro sobre reinserir Paulo Freire no século XXI. E ele me disse, de uma forma que não foi só direta, mas parecia quase lacônica. Carlos, nós precisamos criticar o neoliberalismo. É o novo demônio do mundo hoje. E naquele momento, chegando ao aeroporto, a comunicação afetou a minha conexão e o telefone, a ligação caiu e 3 dias depois, Paulo Freire estava lá. Então, essa foi a minha... Paulo Freire morreu e esse foi meu grande aprendizado com ele. Outro princípio focado no tema da comunicação é muito apropriado nesse livro, que, aliás, é um livro subcompreendido, porque isso é o que a maioria a maioria da epistemologia de Freire é apresentada. Um dos primeiros livros apresentados em inglês por Freire. E o título desse livro é o arquétipo da análise de Freire em todas as suas fases e formas diferentes de organização. A minha análise original identifica alguns momentos diferentes no trabalho da metateoria de Freire. Primeiro, na construção da alfabetização de um indivíduo e emancipação coletiva. Na terminologia do Freire, liberação e emancipação são paralelos. São diferentes na filosofia, mas não no conceito do Freire. Então, no momento que ele considera a emancipação no conceito de que ele adaptou de outros ambientes e conecta o conceito de liberação, a liberação que estava muito envolvida na época, na região tinha teologia, você tinha a teoria da liberação, filosofia da liberação, e que Freire considerava as ideias pioneiras. Existe um momento sintético que é justamente quando é o diretor da cultura popular no Brasil em 1963. Naquele momento, o modelo de alfabetização para adultos, que era parte de uma meta maior de socialização, de um novo sistema de educação, então desenhou o sistema freiriano que estamos trabalhando na Faculdade de Extensão da Universidade de Recife. Então, nesse contexto, um modelo de educação política na construção de cidadania democrática. Esse modelo de educação política é, ao mesmo tempo, um modelo de inclusão democrática, considerando uma campanha massiva de alfabetização que Freire estava encarregado pela primeira vez no Brasil, um modelo de inclusão na democracia brasileira. Até ali, os brasileiros que não podiam escrever ou ler, eles não votavam. Com essa inclusão, o acesso ao voto, a cidadania está ligada à socialização dos sujeitos sociais. Eu vou voltar a esse conceito mais tarde. Mas eu gostaria de lembrá-los que, em muitos paradigmas educacionais, nós compreendemos os sujeitos pedagógicos. E, para tanto, é imperativa a socialização em todos os níveis, porque a educação tem um papel fundamental de inclusão, mas também de entender a diversidade e a diferença. É possível dizer que o seu trabalho original era multicultural.
E o terceiro princípio que o Frei abraçava durante sua vida e trabalho e obra é a diferença da democracia como uma pré-condição para a transformação social, como um elemento fundamental para a humanização. Freire faz um link explícito entre humanização e democratização. Ele define esse link como uma fundação histórica e antológica nas dificuldades políticas para a democracia e precisa ser permanentemente melhorada. É possível dizer que é um momento importante de Freire quando ele liga a sua perspectiva de cidadania com o conceito de cultura popular. Mesmo se exista uma cultura de silêncio que possa diminuir as vozes da cultura popular, e também um conceito paralelo tão relevante de educação popular ainda como centro, conceito central em algumas regiões do mundo, principalmente na América Latina. Quando temos Raymond Moreau, a primeira fase de Freire no modelo de sociedade confrontando massas e elites é elaborado com uma perspectiva liberal que foi a democratização fundamental com ênfase na contribuição da educação para o projeto nacionalista no Brasil. E ainda assim, com essa preocupação, uma nova tradição surgia de diferentes direções e impactos quando ele formulou essa teoria da independência. E depois, três décadas depois, quando estamos na Secretaria de Educação de São Paulo, Freire então endossa o conceito de escola-cidade. Outro conceito possível seria educação pública popular. Como eu falo no meu livro, Pedagogia da Opressão para a Escola Pública. Freire define seu conceito de educação para a cidadania em uma entrevista com a TV Educacional do Rio de Janeiro, que está nos arquivos de Paulo Freire. E ele está falando desses arquivos. E a reunião foi em março de 97, no Instituto Paulo Freire, em São Paulo. A entrevista foi realizada menos de três meses da sua morte. O livro, numa narrativa, na minha tradução, vocês podem me culpar se vocês não acharem que foi perfeita, eu vou... A escola cidadã é a que se assume como centro dos direitos e obrigações. O que caracteriza essa escola é a educação cidadã. Essa cidade-escola é a escola que ajuda os cidadãos que são parte da escola e que vão para a escola. Essa escola cidadã não pode estar ali sozinha, para ela mesma. Ela não pode ser apenas para ela mesma. Essa escola cidadã é uma prática e construção de cidadania para essas pessoas que usam o espaço. A escola é um modelo coerente com liberdade e é coerente com o discurso formativo e o discurso da liberação. Essa escola é uma escola que tinha dificuldade para existir, com dificuldade para os estudantes e alunos ficarem ali sozinhos. E ninguém pode ficar sozinho. Essa escola é uma escola comunitária, uma escola de acompanhamento. É uma escola de conhecimento e liberdade de produção comum. É uma escola que deixa experiências da democracia, como todos nós temos na Europa, nos Estados Unidos em particular. Vou concluir essa parte com uma nota da metalinguagem de Freire. No meio dos anos 80, logo antes, Herigidu popularizou o contexto de teoria crítica, e ele chamou de pedagogia crítica como a linguagem das possibilidades, identificando as categorias centrais de Freire. O que Freire faz provê uma metalinguagem que gera
um grupo de categorias e práticas sociais que devem ser mediadas criticamente para aqueles que usam de dentro e podem prover situações diferentes históricas. Esse é um texto de 1985. Agora vou para o terceiro exemplo. A análise recente que nós fizemos com Mauro nas últimas duas décadas. A distinção entre conceitos fundamentais ou centrais ou generativos do paradigma pedagógico de Freire e consenso diagnóstico com as presunções que guiam a contextualização, e eu sublinho contextualização porque isso sempre foi muito importante para Freire. Deixe-me começar, eu vou propor 5. Primeiro, opressão como fundação, como um conceito central. Então, vamos pensar em Freire novamente, do livro que eu falei antes, que eu publiquei em espanhol, em alguns trechos. A violência dos opressores preventem os oprimidos de serem totalmente humanos. A resposta deles para a violência está no desejo de buscar seus direitos de serem humanos. Assim como a opressão e violação dos direitos, eles também se tornam desumanizados, já que os opressores lutam para ser humanos, eles podem dar o poder a dominar e suprimir, eles restauram os opressores a humanidade que perderam no exercício de opressão. É só o oprimido que se liberta, pode libertar também seus opressores. E a classe opressora pode fazer isso com os outros e não com eles mesmos. Se isso não é uma frase da fenomenologia do espírito, eu não sei o que é. Esse conceito sintetiza como ela opera em vários níveis, ontologicamente. Portanto, também antropologicamente, a forma de desumanização que é distinto da espécie humana. A ética como a violação da dignidade humana e liberdade e autonomia. E aparece em diferentes formatos sociais e diferentes configurações de conhecimento. Segundo conceito, humanização e liberação como outro par de conceito cogenerativo que convida uma reconstrução antropológica. Eu acho que eu fui o primeiro que argumentou que Freire estava fazendo uma reconstrução antropológica e política e usando essa reconstrução para alterar o conceito pedagógico. Essa histórica evolutiva tem o potencial de dar discrecionalidade, apesar das regulações do processo de desumanização e humanização. Essa possibilidade de humanização dá surgimento para obrigações morais que constituem uma vocação humana distinta. Esse é o Freire em seu melhor. Esse é o que a gente consegue concluir com as palavras dele. Então, a gente tem essa luta do oprimido de se liberar, que pode ser entendido metaforicamente em termos da alegoria de Hegel para os princípios de que ninguém pode ser livre até que todos estejam livres. A humanização também é uma vocação ontológica que descreve dessa forma. Eu vou mencionar Freire. É porque essa é a forma que nós somos, que nós vivemos a vida de uma vocação para essa humanização. E essa desumanização, a gente tem um fato concreto na história, nós vivemos a vida de uma distorção. E nenhum deles, né? Nem a humanização, nem a desumanização, é um destino certo. Isso é precisamente porque um está chamando e outro é a distorção. E vocês podem ver quase uma coisa, uma indicação teológica
So the allegory of Hegel, 1994. Então, a alegoria de Hegel tem o reconhecimento que forma a ontologia da opressão. Deixa eu passar para o terceiro, para o conceito que é a teoria crítica e o desenvolvimento do assunto, que é o terceiro mundo. Muito pela palavra degenerativa. A gente está programado a aprender. É um princípio muito forte que Freire adjudicava em sua obra. A condição necessária da possibilidade de humanização da luta para o reconhecimento mútuo é o desenvolvimento dialógico que é de autoentendimento constituído pelo reconhecimento mútuo e o tema dialético que pode florescer de acordo com a condição de não opressão coletiva e reduzida suas distorções patológicas em relação à sociedade e natureza. E aqui vocês podem ver a influência de teoria crítica, principalmente para esse fim. A obra de Freire pode compartilhar assuntos de desenvolvimento que ele rejeita uma teoria teológica e transcendental que é individualmente conhecida como mundo, que ele localiza a identidade da formação em contextos de comunicação intersubjetiva pela estratégia que é desenvolvimental por causa da identidade da formação que traz vários contextos, potencial direcional de crescimento que pode ser totalmente realizado somente de acordo com condições ótimas de socialização. Número 3, diálogo. É um conceito geral para a democracia radical. Isso para práticas fundamentais da natureza humana e para a democracia, por outro lado, de um lado, e por outro lado, o requisito epistemológico da democracia. O dialogismo não deve ser entendido como uma ferramenta usada pelos educadores em alguns momentos para manter em suas escolhas políticas. O dialogismo, que ele diz, é uma exigência da natureza humana e também uma ciência do educador das ideias democráticas. Então, a gente pode seguir esse argumento ontologicamente de dialogismo é um requisito da natureza humana. Eticamente, adotar o dialogismo é uma vocação e a arte empírica histórica é uma prática pedagógica na qual os professores mostram seu compromisso com a democracia. Então, deixa eu terminar aqui com o número 5. Politicidade da educação. Se tiver um conceito que requer mais de uma dissertação de Paulo Freire, é o conceito de politicidade da educação. Eu estudei isso desde que eu li Freire pela primeira vez, em 1974. E no final, eu descobri que a resposta é um termo que foi cunhado por Roger Dale, quando ele falou sobre a sociologia política da educação, que eu endosso por causa do seu trabalho em relação a isso. Eu estava trabalhando em Stanford, olhando as teorias do Estado para poder identificar as bases da sociologia política da educação. Então, eu e Roger estávamos pesquisando algumas disciplinas da sociologia da educação. Então, eu escrevi esse artigo em vários outros livros na Inglaterra, muitos anos atrás, que é chamado do Estado da Educação e por que os pesquisadores educacionais pensam politicamente na educação. Eu não vou ter tempo de entrar em muitos detalhes nesse artigo, mas eu vou dizer o seguinte: a teoria do Estado, a natureza dos Estados e a natureza das políticas públicas são substantivos e são importantes para entender a natureza política da educação como formação de políticas públicas. Mas Freire definia a politicidade da educação que deveria ser em termos de definir os problemas reais da educação
da forma das soluções mais legitimamente e custo-efetivas possíveis para identificar e justificar e guiar os diagnósticos educacionais e para propor as soluções. Lembre-se que essas teorias eram dos grandes organizadores dos nossos sistemas educacionais. Eles nunca declaram de frente isso. Eles, por isso, podiam entender como algo que não era declarado. Vou continuar. Para entendermos a politicidade da educação, nós temos que rever teorismo e teorias clássicas de política e educação na forma conservadora ou a reformulação dessas teorias e crítica pós-moderna dessas formulações. Sem um entendimento claro de todas essas teorias, nós nunca vamos entender a politicidade da educação. A análise deve ser enriquecida pela contribuição de teoria familiar e explicando como essas outras teorias se relacionam ao culturalismo. Qualquer analista na área de educação e de estados deve considerar as múltiplas camadas, as naturezas dinâmicas e complexas dessas relações e também as tensões e contradições que são medidas com as forças sociais e históricas, tanto na área política quanto nas instituições educacionais. E, finalmente, qualquer discussão contemporânea entre Estado e educação deve ser posicionado no contexto da reglobalização das economias, culturas e sociedade. Eu acho que eu já falei mais ou menos por 30 minutos. Eu posso parar por aqui e depois passarmos para as perguntas e respostas. Muito obrigado. Thank you so much, Professor Torres. Muito obrigado, Professor Torres. Como a gente diz em português, é uma feijoada que nós temos que digerir agora. Foi uma oportunidade extraordinária que o senhor nos deu para compartilhar esse conhecimento profundo e insights refinados para nós. Eu quero agradecer novamente pela sua gentileza e disponibilidade. Agora, eu vou passar a palavra para a professora Susan Robertson, a chefe da Faculdade de Educação da Universidade de Cambridge, que vai liderar a conversa com os nossos convidados. Professora Susan, a palavra é sua. Muito obrigada por dessas duas intervenções maravilhosas. Por causa do tempo aqui, eu vou passar diretamente para a provocação que Carlos colocou aqui. E depois eu vou passar para cada um dos nossos palestrantes, Ana Maria e Carlos. Essencialmente, Carlos, na última conversa que você teve com Paulo Freire, a questão de como você colocaria o seu trabalho no século XXI, eu vou passar essa é a pergunta final para Carlos, mas quero saber se Ana Maria, o que você acha de como essa inserção, como e por quê, e qual é a importância dessa inserção da obra de Paulo Freire no século XXI, do seu ponto de vista? Sim, devo dizer, fazer algumas considerações a respeito. Obrigada, Susan. Quero dizer que, sem dúvida, a obra de Paulo Freire é cada vez mais atual neste século, porque estamos, sim, e temos remarcado isto, muitos analistas têm remarcado, o próprio Carlos mostrou isso, nós estamos em diversas partes do mundo vivendo ameaças fortes à democracia. Especialmente no Brasil, nós temos uma democracia fraturada. E estamos vivendo, sim, sob opressão constante. Então, isto quer dizer que nós precisamos cada vez mais
dos ensinamentos de Freire. Precisamos cada vez mais nos aprofundar na obra de Freire para entendê-lo e para fazer emergir daí uma ação de resistência, uma ação coletiva, uma ação que nos auxilie coletivamente para nos contrapormos a esta situação, que desumaniza, que desumaniza não só estudantes, educadores, mas as populações em geral e principalmente as populações mais vulneráveis. Enquanto tivermos populações vulneráveis e sob opressão, precisamos cada vez mais de Freire. Thank you so much, Ana Maria. Muito obrigada, Ana Maria. E com certeza, os ataques à democracia em todo o mundo, esse surgimento dessas políticas são importantes. Então, o que o senhor acha sobre essa pergunta, a inserção de Paulo Freire no século XXI? Bom, eu acho que Paulo Freire já está inserido no século XXI. A questão é, até que ponto a democracia vai sobreviver para conseguir implementar Paulo Freire? Essa é uma pergunta que me preocupa muito e preocupa outras pessoas também, porque estamos enfrentando agora um ataque generalizado. Há diferentes formas de chamar isso, mas a gente chama de populismo de direita e decisões conservadoras, que seria quase um neonazismo. A peculiaridade desse processo é que já atingiu níveis que não eram esperados antes, porque a democracia abre a possibilidade da liberdade ser atuada de diferentes formas, e há um elemento que nós não vamos aceitar. Mas, para colocar em termos pedagógicos, nós podemos implementar os argumentos críticos de Paulo Freire sobre a metodologia em termos de olhar o que as comunidades precisam, o que elas estão passando, os sonhos e desejos e esses prospectos de experimentar e entender as limitações de suas possibilidades e o mundo degenerativo que seria uma instrução curricular. Esse é um dos elementos que Freire articulou muitos anos atrás e foi tentado durante e essas celebrações, e a Ana Maria mencionou uma parte crucial aqui da parte pedagógica, que Paulo Freire era apreciado por vários, com mais de 600 mil alunos e projetos e professores, etc. E não é isso que o Ministério da Educação faz. Então, as pessoas do Ministério não consideram isso. Então, meu sentimento é que essa metodologia, a gente tem que usar outras técnicas para decodificação que são mais úteis. E, finalmente, nós temos que olhar a descrição do dia a dia, só do diálogo. Se nós pudermos criar um modelo de diálogo nas nossas salas de aulas, até nas ruas também, e também na conexão entre crianças e seus pais, e amantes, e a conexão entre as administradoras de algumas cidades e as pessoas que moram nessa cidade, nós vamos conseguir criar essa noção de diálogo que funciona efetivamente em avançar iniciativas que vêm da parte de baixo para cima, às vezes quando vem de cima não é tão bom, principalmente em relação a esses princípios de filosofia política que se conecta com os princípios mais inferiores. Se nós pudermos ter tudo isso acontecendo ao mesmo tempo, o Freire seria um dos principais recursos, porque Paulo Freire não é o único. É muito importante na história da pedagogia, mas ele mesmo falava isso. Então, o Freire vai continuar estando vivo e bem, porque ele já está penetrando em todas as fontes do nosso pensamento, e se nós
vermos os outros elementos, é que agora nós temos não as pessoas que estão com 60 ou 70 anos, mas pessoas que nasceram um pouco depois da sua morte, que já estão adotando sua linguagem de possibilidades e seus argumentos. Então, o meu sentimento é que o Freire ainda está aqui, nessa oportunidade, simplesmente olhando. Eu fui convidado para falar sobre em várias palestras, e todo mundo que já trabalhou com Paulo Freire, há reuniões, conferências, palestras. O Paulo Freire está vivo no mundo todo, até mesmo aqui no centenário de sua vida. Então, o meu sentimento é que o que estamos fazendo aqui, nós não estamos só celebrando, porque é claro que a gente tem que celebrar o seu sucesso, a gente tem que lembrar que a questão de lembrança continua sendo central na construção da democracia. Muito obrigado, Carlos. E eu acho que o desafio é não simplesmente ter um símbolo, mas avançar no projeto de programa. Muito obrigado. Hi everyone. So we have come now to the end of this. Então agora nós chegamos ao fim deste evento de abertura em nome da Clarec. Eu gostaria de agradecer a todos por estarem aqui, tanto em pessoa quanto online. Obrigada a todas as instituições parceiras. Eu gostaria de repetir. Obrigado, professor Carlos Alberto, Ana Maria, professora Susan, as palavras foram muito inspiradoras e acredito que suas apresentações são um ótimo exemplo de como Paulo, as ideias de Paulo Freire continuam relevantes, mas como isso é tão crucial para nós reinventar coletivamente com os desafios que nós estamos enfrentando. Nós realmente esperamos que essas duas próximas semanas sejam uma oportunidade para nós fazermos isso, para nos conectarmos com os trabalhos uns dos outros, para nos encontrarmos. E eu acho que eu estava olhando o chat e eu acho que as conversas, o intercâmbio que já está acontecendo pelo chat é realmente no espírito do que nós queremos alcançar nessas duas semanas. Temos muitos eventos que vão acontecer, vocês podem olhar o programa, a programação para os detalhes, mas eu gostaria de mencionar duas atividades principais. Uma é amanhã, um seminário organizado sobre Paulo Freire e a mudança do clima. E também, na próxima segunda, aqui no mesmo auditório, a conferência de estudantes vai acontecer e nós vamos falar. Falamos muito sobre a importância do relacionamento professor-aluno, como é importante nas ideias do Freire. Então, eu vou convidar todos vocês a se conectarem, ouvirem presencialmente, para ouvir as 21 apresentações de estudantes de todo o mundo que estão trabalhando com as ideias de Paulo Freire hoje. Então, agora, para todos vocês que estão aqui presencialmente, Vamos agora para um coquetel aqui no prédio ao lado e vamos continuar com a nossa conversa. Muito obrigada.